Vai com a perna direita na bola. No centro do gol tá o Cleverson. Léo Caeté autoriza a arbitragem. Léo Caeté bateu! Gol do Bragantino! De pênalti. Léo Caeté é o quinto do Tubarão. Virou passeio, faz a dancinha. Atenção, vem outro jogador agora de longe, a batida. O goleiro deixou escapulir. Gol! Capanema, será que ele chuta? Chutou em cima da zaga. Léo Caeté. Abre na direita, Fidelis, o cruzamento. Pro Canga, cara a cara. Gol! Perde a bola novamente o Tupi. Enfiada, contra-ataque. Ali com o Rubenilson. Rubenilson passou do primeiro. Vem chegando. Coloca até o Léo Caeté. Entrada da grande área. Maurílio vai dominar. Vai bater pro gol. Errado. Léo Caeté. Vai fazer o lançamento. Vai buscar lá na direita o contra-ataque da equipe do Bragantino com o Rodriguinho. Opa! Lucas, Thales. Sempre na velocidade, tem o Caio lá dentro, chegou bem para travar por baixo o Leonardo. Olha só a chegada dentro da área, foi travado por baixo, sem falta. Foi pro chão, tá caído. Coloca, Chacoca, entrega até o Caeté faz o domínio ali pela meiuca, faz o lançamento buscando o Wesley Capanema. Boa invertida de bola, domina ali no peito o Wesley Capanema. Vai lá o Felipe Jesus. Tentou o corte, foi passando melhor para a marcação do Bragantino, que recupera a posse de bola. Vai ganhando tempo. Em cima dele o Léo Caeté. Felipe puxa para a perna esquerda, tentou o drible, não conseguiu. Melhor para o Bragantino. Segue tentando, segue na luta. Jogo recomeça com o capitão, camisa número 5, Léo Caeté. Fazendo o lançamento aqui para Matheus Paulista. Dominou, colocou no chão. Toque de bola do time do Bragantino. Olha a virada de jogo, hein? Boa bola. Disputa no meio de campo, melhor para Léo Caeté. Vai cobrar o lateral. Léo Caeté recebe, é o capitão do Bragantino. Tem espaço, vai evoluindo. Olha a correria aqui na ponta esquerda. O Bragantino já teve, tomou as maiores iniciativas do jogo e teve as melhores oportunidades ali com mano a mano, com dois contra dois, mas não conseguiu aproveitar. Rodriguinho faz o domínio, entrega pro Darwin. Léo Caeté. Um pouco mais no setor defensivo do que ajuda no ataque. Mas muito seguro, conseguindo ganhar todas aqui pela ponta direita. E o Bragantino com o Léo Caeté. Recupera o Rubenilson, vem para o ataque. O Bragantino está avançando, está eliminando a equipe mineira. Léo Caeté faz o lançamento para o Rodriguinho. Olha o contra-ataque agora do Braga, cobrada. Hein? Agora conseguiu achar o Vinícius. Vinícius pela direita, colocou na frente. Antecipação da defesa do Carajás. Para lá o Leonardo. Tentou fazer o cortamento, desvio na primeira trave. Olha o rebote dentro da área, foi travado o Laranjeira. Contra-ataque do Taubaté na velocidade, 4 contra 2. Ajeitou bem no peito o Leonardo. Forte.com/prêmio Denner. E o Leonardo. Vamos passando das 3 horas da tarde aqui em Taubaté. 28 minutos de jogo. Lançamento longo e bom. Aí o Pulga.
Wallace, já perdeu a bola, sobrou com o jogador que era o Caeté. O Caeté Matheus Alisson vai tentar ligar o contra-ataque, dominou, girou, adiantou para Denilson. Léo Caeté toma a frente e recupera. E o jogo, Flávio? Oi, Emerson, eu ia dizer o seguinte, o Atlético tá tendo tranquilidade para marcar essa saída de bola. Conseguiu esticar a jogada no Thales. Olha o Vasco chegando. Chegava. Bom corte do Leonardo.